Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Vocês, espero muito, muito que sim. Gente, que chuva é essa? Desde ontem aqui tá chovendo tanto, mas tanto, que vocês não têm noção. Como é que tá aí na cidade de vocês? Tá chovendo? Porque aqui no Rio tá chovendo muito. Ontem era meia-noite, mais ou menos, eu tava tirando todas as minhas samambaias e plantas da varanda para colocar na chuva. Eu falei assim: ah, gente, vamos dar um pouquinho de nitrogênio para elas, né? Porque a água da chuva é carregada de nitrogênio e as plantas amam. Hoje eu tenho tanta coisinha para fazer aqui, mas não vou poder fazer tanta coisa porque tá da chuva. Vou mostrar para vocês as plantas que eu trouxe lá do Hortoninho. Gente, vocês viram aqueles preços? Nossa, muito barato, né? Vou aproveitar também que eu coloquei todas as minhas samambaias aqui na chuva. Agora, quando eu for colocá-las num lugar ali na varanda pendurada, eu vou fazer uma bela de uma limpeza nela, sabe? Tirar as folhinhas secas, galhinhos secos. Dar uma, colocar um substratozinho por cima, assim, pra dar uma revigorada nelas. E vou filmando pra vocês aqui o que eu vou fazendo, tá? Também pretendo, não sei se eu vou conseguir. Pretendo fazer aquele meu... o mini jardim que eu comprei um tempo atrás. Pretendo montar ele hoje. Vamos ver o que eu consigo aqui. Agora deixa eu mostrar pra vocês aqui as plantinhas que eu trouxe, gente. Foi o cacto e foram roseiras. Trouxe mais 6 roseiras, gente. Tava muito baratinha. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Não esquece de avaliar o vídeo deixando seu like e o seu comentário, porque o seu like e o seu comentário é super importante para o desenvolvimento do canal, tá bom? Não esquece que no vídeo de hoje também, no primeiro comentário desse vídeo, eu vou deixar fixado o link do vídeo do sorteio, tá? Pra você que ainda não colocou seu nome lá pra participar do sorteio. Então, bora lá, vou mostrar plantinhas para vocês. Gente, eu trouxe 6 roseiras, ó, enxertadas. Eu quero ver se eu consigo plantar elas hoje. Vocês lembram aí que eu tô faz tempo atrás de roseira vinho? Pois bem, eu achei. E não só é vinho, como é vinho matizada. Eu trouxe essa aqui, ó. Trouxe essa. Trouxe essa vermelhona aqui, ó. Trouxe essa aqui. Ela tá velhinha já. Vou plantar elas e vou já fazer a poda já. Essa aqui caiu a flor. Ah, é uma vinho. Caiu, ó. Tá aqui, ó. A chuva derrubou, ó. É uma vinho, tá vendo? Essa aqui ela é vinho purinha. Não é matizada, não. Agora eu encontrei, gente, 2 vinhos matizada. Quer ver? Aqui. E eu vou cortar porque elas vieram com um ácaro. Aí eu já vou plantar e vou cortar aqui isso aqui. Mas, ó, tá vendo? Dá pra ver que ela tá com ácaro, viu? Ó. Dá até pra ver os ácarozinhos. Olha aqui, ela é vinho. E ela é matizada, ó. Tá vendo? Trouxe 2 dela. Essa aqui também, ó. Dá pra ver, né? Que é bem vinho. Ó. Dá pra ver. A flor tá velha, né?
tá feinha. Eu vou cortar ela aqui, vou plantar elas lá no canteirinho das roseiras. Olha lá onde eles estão. Dengo! Dengo! Dengo no meio das rosas desertas ali. E coco embaixo. E Dengo, olha lá, Dengo. Dengo fica enfiando a pata, ó. Implicando, ele também implica. Dengo! Ai, ai. Aqui as roseiras, ó. Vou botar mais 6 aqui, gente. Eu falei que tinha parado, né? Mas como é que para? Agora eu acho que depois dessa chuva que vai vir, vai despencar de flor aqui, né, gente? Isso aqui, ó, tá cheio de botões, ó. Cheio de botões. Mas a chuva, pode ser que a chuva de fungo, né? Ou apodreça. Esses botões, eles não abram. Tem mais botões aqui. Nessa laranjinha. Tem essa aqui também, ó. É muito bonitinha. Tem mais botões. Quando o sol abrir, isso aqui vai encher de rosas. Tem aquela amarela ali que tá com flor. Essa aqui tá sem botão. Tá sem botão. Tem que levantar aquela ali, ó. A chuva deu uma derrubada. Tá cheio de botões nas pontas também. Aqui, gente, é só podar, ó. Podou, vem rosa. Podou, vem rosa. Roseira é isso. Roseira é poda. Tá? E essas roseirinhas aqui, gente, ó. Essas aqui são as do Carrefour, que eu sempre falo pra vocês, né? O que que acontece, a diferença dela para as enxertadas? Elas são magrinhas, ó. Elas são magrinhas. As rosas enxertadas têm as folhas maiores, tá vendo? E as flores também são maiores. E a do Carrefour, ó, as flores são pequenas, né? São pequenas. Mas eu vou colocar agora essas enxertadas aqui. Sai daí! Sai! Coco, olha lá, olha lá! O que que você acabou de fazer? Meu Deus do céu! Ó, já derrubou uma rosa deserta aqui. Tentando pegar Dengo. Dengo, sai daí também. Chuva, né? Aí, rosa deserta tenta dar flor, mas não consegue. Mesmo assim, ó. Tem essa aqui que é a Barbiguel. Que tá, gente. Umas florzinhas ali. Mesmo assim. As outras não, não tem. Tem até botões, mas eu acho que não vão à frente não, porque por causa da chuva. Provavelmente esses botões vão fungar. E elas não vão à frente. Muito provavelmente. Eu sempre venho aqui e olho elas. Aperto. Olha que bonita que tá ficando. Gente, depois que eu fiz o replantio, elas engrossaram tanto, cresceram tanto o caldex. Gostaram. Dengo. Dengo. Sai. É uma luta, gente. É uma luta. Diária com esses bichinhos aqui. Deixa eu mostrar essa samambaia, gente. Trouxe tudo pra fora. Aqui, ó. Aquele vasinho que eu fiz com vocês. Lembram? Tá dando flor novamente, ó. De azaleia. Viu como que dá certo daquele jeito? Azaleias do Carrefour. Ó, tá uma bagunça aqui, porque eu joguei tudo aqui pra frente de noite. Agora que eu vou arrumar aqui. Botei tudo pra fora, que acho que estavam na varanda. Ó. A calçada ficou cheia de samambaias. Tudo por aqui, tudo pegando chuva. Agora eu vou limpar elas, vou organizar elas, vou botar um pouquinho de substrato para completar o vaso. Ó, aproveitar, né? Gente, lembra as mudinhas do cícios que eu fiz? Olha, todas pegaram, ó, tá vendo? Todas pegaram aquelas mudinhas dos cícios, ó. O vaso tá cheio de novo. E tem mais samambaias lá pra trás.
tempinho tá gostosinho, mas a chuva atrapalha os trabalhos, né? Mas tá gostosinho. E eu quero ver se eu consigo fazer esse terrário aqui, ó. Eu já até separei ali os cactos, porque eu quero fazer só de cacto. Já fiz até uma baguncinha ali, que eu já derrubei terra pra tudo quanto é canto. Mas eu vou lavar tudo. Ó, quero ver se eu faço esse terrário. Se eu consigo montar ele hoje. Coco comeu o balancinho que veio. Aqui veio um balancinho. Ô, Coco, deixa... Coco! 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 Meu Deus do céu! Deixa, Dengo! Coco! Deixa, Dengo! Meu Deus do céu! É o dia inteiro! Coco! Ó, Dengo tá igual um pano de chão, mãe! Coco! Sai! Dengo tá igual pano de chão, porque ele fica rolando, espremendo Dengo no chão. Mas Dengo vai atrás dele, ele é sem vergonha. Olha lá, olha lá. Ó. Dengo gosta desse safado também. E a Ângela tá aqui, ó, fica só observando, né, Ângela? Que povo bagunceiro, gente. Aí eu vou lavar tudo aqui hoje, vou plantar esse aqui. Esse aqui é o terrário, vou limpar ele. Tá um tempão aqui, né, gente? E eu não fiz. Esse aqui é o substrato que ele veio, mas eu não sei se eu vou usar ele, não. Acho que eu vou misturar com o meu. Eu quero fazer ele só de cactos. Tem bastante cactinho aqui pra fazer isso. Vou fazer só de cactos. E se eu for fazer hoje, eu vou mostrando pra vocês, tá? Me acompanha aí em mais um vídeo. Gente, vou fazer ele aqui logo. Aproveita que tá com chuva. Não vou poder fazer nada lá fora, né? Mas eu decidi que eu vou... Acho que eu vou tirar esse substrato. Só que pra tirar... Depois eu vou ter que fazer um balancinho, né? Colocar aqui no lugar do coco tirou. Isso aqui vai ser só de cactos. Vou desmontar ele. Espero que eu saiba montar depois, né? Poder tirar esse excesso, porque ele é solto, tá vendo? As plaquinhas dele são soltas, ó. Vou... Na verdade, deixa eu dar uma observada aqui. Isso aqui é a base, né? A gente não vai plantar nada. E aqui também é a base, né? Então, a gente não vai plantar nada também. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou tirar o substrato só em volta, ó. Né? Pra eu não desmontar, porque ele é tão montadinho aqui, é tão ajeitadinho. Vou tirar isso aqui pra colocar o meu. Você sabe que eu não observei se isso aqui é furado embaixo? Ele tem um furo só. Depois... Eu vou pedir a Claudinha pra fazer uns furos nele com a furadeira. Era, na verdade, pra fazer antes, né? De plantar. Não vai dar errado, não. Vou tirar aqui também. Ah, a parte de baixo dele, ela colocou isopor, ó. Pra dar um apoio. Vou pôr aqui no meio, aqui embaixo. Não é todo de terra, não. Talvez até ela tenha colocado isopor pra não tapar o buraco, né? O buraco do vasinho. Fazer uma bagunça aqui, era pra me ter pego uma bacia pra tirar isso, gente. Eu sempre fazendo as coisas sem voar. Vou cobrir aqui. Vou jogar aqui pra baixo. Isso aqui é bom. É areia com aquele substrato lá do Horto Hering, né? Areia. Aqui tem casquinha triturada, sabe? Aquele pozinho. Eu vou... Depois eu vou desperdiçar isso, não. Vou misturar em outro substrato aqui.
fofinho ele, ó. Bem fofinho. Será que eu misturo isso aqui no meu substrato? Será que dá certo? Eu acho que dá, né? Porque tem bastante areia. Acho que eu vou misturar no substrato que eu já trouxe ali pronto. Aquele que eu costumo usar aqui nas suculentas. Acho que eu vou mexer nele. Acho que eu vou misturar ele. Com a areia, o cacto também vai gostar, né? Eu já trouxe aqui o substrato pronto. Mas eu vou jogar esse aqui pra dentro. Olha essa bagunça. Vou apoiar aqui. Cara, fazer as coisas com chuva é muito ruim. A gente fica meio limitado, né? Nos espaços. Ó. Deixa eu botar aqui mesmo. Dá uma estradinha. Vai dar certo. Vai dar bom. Agora, vamos lá colocar as técnicas que eu aprendi aquela vez, né? Lá no... Lembra? Vocês lembram que eu filmei que eu fiz um cursinho de um dia, né? De mini jardim. Lá na loja do João. Na Criative Jardins. O que vocês acham de eu pintar essa casinha, gente? Depois, pra ela não ficar assim, nessa cor. Vamos montar primeiro, né? Pra ver como é que vai ficar. Então, o que eu tinha pensado? Tinha pensado em colocar uns altos atrás, né? Essa alforga aqui também. E depois... eu ia colocando os menores pra frente. Eu vou testando aqui. Como é que vai ser? Deixa eu ver que eu vou analisando. Acho que é assim. Tem muito cacto aqui, não vai caber isso tudo aqui, não. Tem muita coisa. Orgulhosa de mim. Olha aqui.
Olha aqui, gente, como é que ficou? Já reguei aqui. Olha só, na verdade, eu usei mais cactos do que aqueles que estavam lá na mesa que eu mostrei para vocês. Achei que fossem ser muitos, mas o que que acontece? A gente vai colocando, vai sobrando espacinho, espacinho, e mini jardim geralmente é uma coisa assim mais... Pelo menos foi quando eu aprendi lá, né? Você faz uma coisa mais assim, cheinha, sabe? E tô super satisfeita. Eu tinha perguntado a vocês aí quando tava fazendo se eu pintaria essa casa, mas acho que eu não pinto, não. Não sei. Só vou fazer um balancinho pra colocar aqui no lugar que o coco comeu, né? É, deixa eu mostrar aqui o que que eu coloquei. Fiz de cactos, mas eu coloquei, deixa eu ver, uma plantinha aqui que não é cacto, tá? Tem eufórbia aqui também. Ó, eu comecei, coloquei aqui atrás os cactos maiores, ó. Coloquei os mais compridos, né? Aqueles que crescem mais ereto. Coloquei aqui um cacto azul aqui também, ó. Essa aqui que eu falei, ó, que eu coloquei que não é cacto. Esse aqui foi da Claudinha, que me deu mudinha, gente. Ela me deu uns galinhos, já cresceram. Já tô até fazendo mudinha aqui, botar no outros vasos. Tão bonitinho. Coloquei essa eufórbia aqui atrás, que ela dá a florzinha amarelinha. Aí coloquei aqui essa eufórbia nova. Coloquei esse cacto monstro aqui. Ó. Coloquei também essa eufórbia aqui, que ela é roxinha. Aí aqui eu coloquei esse cacto aqui mais redondinho, ó. Atrás dele coloquei um que é mais compridinho. Esse aqui também é mais compridinho. Aqui são menores. Esse aqui são dos vasinhos pequenos. Então eles são menorzinhos, eles vão crescer aqui, ó. Coloquei esse aqui para dar um coloridinho. Achei que ficou um charme isso aqui. Coloquei aquele que é amarelinho, ó, aqui na ponta também, para também ter uma cor aqui para não ficar tudo verdinho, né? Tem um amarelinho desse aqui também. Esse aqui é bem branquinho. O que que acontece? Eu reguei, né? Eu molhei todo ele, porque sujou, passei pincel. Aí eu molhei todo ele aqui. Então, esse aqui, por exemplo, fica bem branquinho, tá? Coloquei essa eufórbia aqui. Ó, tá bem braçuda, né? Cheia de bracinhos. Esse aqui que parece um ouriço. Pro lado de cá, eu coloquei esses aqui mais arredondados aqui. Coloquei esse aqui, eu acho que esse cacto bem cresce. Coloquei essa mamilária, eu não tenho sorte com mamilária, vamos ver como que ela vai se comportar aqui. Geralmente toda mamilária que eu tenho, ela morre, seca. Coloquei essa aqui também. Aí eu usei alguns desses aqui, tá vendo? Desses aqui, ó, pra colocar nas bordas, ó. Que eu acho ele um pouco mais rústico. Coloquei essas mudinhas aqui, ó. Aqui eu coloquei mais uma daquela eufórbia ali. Ó. Coloquei aqui também. Tem esse aqui. E aqui tem essezinho aqui. Que a minha intenção aqui é esse depois. É porque esse aqui vai dando assim, vai dando folhinhas, né? É um tipo de ripsalis esse aqui. Aí depois, de repente, eu tive uma ideia de colocar ele aqui, porque conforme ele for crescendo, quem sabe eu invento um pergoladozinho aqui. Foi uma ideia que eu tive. Se der certo, eu vou montando. Quem sabe, né? Um mini pergolado. Não coloquei pedrinhas, coloquei carvão, porque eu achei que combinaria mais. Eu não quis colocar pedra. Primeiro lugar, eu não gosto de usar pedras, né? A não ser aquelas pedrinhas vermelhinhas lá que eu uso nos meus vasos, mas nem elas eu vou usar mais. Porque eu percebo que a pedra, ela aquece muito, muito, muito com esse calor que tem feito, né? E cada vez mais é mais quente. Então, aquece muito o substrato, que, consequentemente, vai aquecer as raízes do cacto, né? Aí vem aquela chuva depois, o cacto quente. Enfim, prefiro não usar. Aí, pra finalizar aqui, eu coloquei carvão, porque eu achei que ficou bem rústico o tipo de jardim. E eu achei que o carvão deu... Aí, eu não sei, gente. Eu olho pra essa casinha e olho pra esse estilo aqui, me lembra algo vulcânico, sabe? Ah,
quando eu estava fazendo, foi passando isso pela minha cabeça. Me lembrou algo vulcânico, assim, sabe? Aquelas casas lá, onde a gente vê lá, onde tem os vulcões, que aqueles lugares são só pedras, montanhas. Isso me lembrou muito. Aí eu falei, vou botar carvão. Aí lavei o carvão, para tirar todo o pozinho do carvão, né? Lavei bem o carvão e coloquei ele aqui. Eu tinha pensado em finalizar, colocar a casca de arroz carbonizado aqui para fazer a forração. Eu tinha pensado em fazer isso, para cobrir o substrato com casca de arroz carbonizado. Só que casca de arroz carbonizado é muito leve. E conforme eu fosse regando, ele iria sair rápido, né? E o carvão já não. O carvão, ele já vai ficar aqui mais um tempinho. Achei muito fofo. Deixa eu mostrar um detalhe dessa porta aqui para vocês. Olha aqui. Vê se não parece uma casa de uns vikings, ó. Não parece? Uma casa desse estilo aí que eu tô falando para vocês. Das montanhas, dos vulcões. Ai. Ó, tô muito satisfeita. Eu gostei bastante mesmo. E vou fazer mais depois. Gostei muito, gente. Vamos ver o tempo que ele vai durar, né? É, para ter a manutenção. Depois eu vou pedir a Claudinha para fazer uns furos nele mais aqui. Esse vaso aqui é novo, eu já pintei ele, que eu vou plantar aquela suculenta grandona que eu trouxe, que eu ganhei lá da Florarte. Vou plantar aqui nesse vaso para ficar lá junto com as outras. Enfim. Acho que eu não pinto, não. Vai ficar dessa corzinha mesmo. Se um dia eu encontrar em algum lugar que eu for uma bonequinha, uma senhorinha, sabe? Eu acho que eu boto uma bonequinha aqui, se um dia eu encontrar. Se eu achar algo que pareça, que combine, eu coloco. O que, que vocês acharam? Fala pra mim. Ficou muito bom, né? Gente, a chuva aqui não parou. Acabei de mostrar para vocês, né? Fui lá em cima na varanda filmar lá, porque fui lá molhar as suculentas. A chuva aqui não parou, continua a chuva. Agora que eu vou mexer nessas samambaias, não mexi ainda, porque isso aqui tomou tempo, tá? Ainda tem toda a sujeirada da varanda para limpar. Agora são 5h15 da tarde já. Já são 5h15 da tarde. Eu acabei de comer uma comidinha agora, vocês acreditam? Comi tarde a beça hoje. Falei que ia gravar uma receitinha, mas eu nem vou gravar, não. Tá? Porque hoje eu tô na correria aqui. E os gatinhos estão aqui. E agora eu vou mandar um beijinho pra quem deixou o nome nos vídeos anteriores. Pra vocês. Tá? Muito obrigada pra quem assistiu o vídeo de hoje. Não esquece que o seu like e o seu comentário é super importante. E bora para os beijinhos de hoje. Vem, fala oi. Para tchau, pessoal. Vamos lá, gente, para os beijinhos. Vamos para os beijinhos, gente. O beijinho de hoje vai para Vera Lúcia, de Maceió, Alagoas. Denise Dias. Denise Dias é de Trindade, em Alcântara. É Tatiane Duarte. Tatiane Duarte, ela é de Silva Jardim, tá? Tatiane de Silva Jardim, deixa um comentário aqui, gente, já tem um tempinho já. Porém, é porque vai juntando, né? Aí, às vezes, demora um pouquinho, mas o beijinho sai, viu só? Ela disse pra mim que ela é de Silva Jardim, mas ela era de São Gonçalo, lá de Trindade. É, um beijo também pra Vera Teodoro, de Tambaú, São Paulo, Audiceia Guiar de Imagé, Zenilda Batista de Cacoal, Rondônia, Leila Gonçalves de Itaguaí, Rio de Janeiro, Cida Azevedo, Cida não botou, Jorginete Souza, ela é de Rocha Miranda, Rio de Janeiro, Vila Maria de São Paulo, capital, Maria Lindoso de Vitória, Espírito Santo, Nice é o canal da Dani. É canal Dani. Ela, Nice, ela é de Pernambuco. Cícero Batista, de São Paulo. Carmen Brito, de São Paulo, também Guarulhos. É das Dores. A das Dores é do Maranhão.
Fátima, Fátima Rosa de Goiânia, Goiás. Elisa, Elisa Januário, ela é de Cascavel. Flávia Fonseca, ela é de Portugal. Roseni Mendes, ela é de Viana, no Espírito Santo. Nete Cassino, ela é da Serra do Espírito Santo, Vitória. Genilda Alves, de Belfor Roxo. Nilceia Agostinha, ela é da Lapa, no Paraná. Tatiana Antunes, de Araruama. A Sandra, de Padre Marcos, no Piauí. Ela, a tema que pediu beijo, mas não botou o nome, ela só botou que mora em São Félix do Xingu, no Pará. Tá? Maria Cristina, de Taubaté, São Paulo. E, para finalizar, Leila Oliveira, de Itaboraí, Rio de Janeiro. Gente, um beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo.